Começa a rolar a emoção no campo do SBT. Mas faz o toque na frente. O Veiga dominou o Rafael, vai bater pro gol, bateu pro gol! Pra que é isso, meu filho? Calma. Bola perigosa! Esse é meu patrão! Ficou colocando a cabeça nela, Gustavo Gomes, ela vai pela linha de... Vai partir pra cima o Rony, invadiu a área o Rony, outro, tenta sair da marcação do Rui, é pênalti! Cobrança, vai o William correr,